Uma em cada cinco pessoas em Portugal vive em risco de pobreza ou exclusão social. O alerta é da Rede Europeia Anti-Pobreza, que revelou dados alarmantes a propósito do Dia Internacional para a Erradicação da Pobreza. Em 2022, registou-se um aumento do número de pessoas a viver em risco de pobreza ou exclusão social em Portugal e há agora mais de 2 milhões de pessoas a viver nestas condições. Os dados são da Rede Europeia Anti-Pobreza, que revela que todas estas pessoas vivem com menos de 591 euros por mês. A taxa de pobreza e da exclusão social mantém-se nos 20,1% a esse nível. No entanto, em termos efetivos, verificamos um aumento de 20 mil pessoas que se encontram nessa situação. Quando falamos da taxa de pobreza ou de pobreza monetária, nós estamos a falar de uma taxa de 17%, e aqui verificou-se um aumento de 0,6 pontos percentuais, o que corresponde a mais de 85 mil pessoas que vivem abaixo do limiar da pobreza, ou seja, que vivem com menos de 591 euros por mês. A organização destaca que, de um modo geral, as condições de vida dos portugueses pioraram nos últimos anos. A habitação, o pagar a renda, é uma das dificuldades que muitas famílias transmitem no dia-a-dia. E depois, claro que tem reflexo em todas as dimensões das suas vidas. Porque quando nós estamos a falar de pobreza, e isto é importante relembrar, nós não estamos só a falar de uma questão de rendimentos, de uma questão monetária. A pobreza e a exclusão social diz respeito a várias causas. Os grupos mais afetados são as mulheres, as crianças e os idosos. 54% são mulheres. Depois, um quarto da população que se encontra nessa situação são pessoas idosas e depois cerca de um quinto dessa população que vive em situação de pobreza são crianças. Realmente, estes são os grupos mais afetados pela pobreza, assim como também as famílias monoparentais e também, por outro lado, as famílias numerosas que têm crianças a seu cargo. Segundo os dados, um em cada cinco crianças encontra-se em risco de pobreza e exclusão social. Temos aqui 379 mil crianças em risco de pobreza, o que se verifica um aumento de 40 mil crianças nesta situação. No dia em que se assinala o Dia Internacional para a Erradicação da Pobreza, a Rede Europeia Antipobreza pede uma estratégia europeia de combate ao fenómeno.